E a nossa convidada de hoje do Jornal do Ténis é a Madalena Santos. Oh, Helena, se daqui a uns anos fizermos novamente esta entrevista, o que é que tu gostavas que tivesse acontecido na tua carreira? Boa pergunta. Opa, eu gostava de ainda estar a competir, primeiro de tudo. E gostava de ter... de estar a jogar a um bom ritmo e de estar, pelo menos, a jogar torneios... Internacionais? Sim, internacionais. É esse o teu sonho, ser jogadora profissional de ténis? É assim, não diria o meu sonho. Acho que não tenho assim nenhum sonho. Mas, sim, eu gosto muito de jogar, por isso quanto mais tempo a jogar e a competir, para mim melhor. Mas eu acho que... acho que há tantas coisas que eu posso fazer na minha vida que não tenho que me focar só no ténis, apesar de que sim, se conseguisse chegar a um bom nível tenístico, não me importava nada, gostava muito. O facto de teres dois pais ligados ao desporto, achas que te ajuda neste teu percurso? Porque vês as coisas de uma forma natural, o desporto é para eles também uma forma de estar na vida, isso ajuda-te? Sim, acho que sim, ajuda-me. Claro, porque se tenho uns pais que também gostam de fazer o que eu gosto, depois vou sempre fazer as coisas, vou sempre fazer o desporto e praticar mais desporto sempre melhor, acho que isso ajuda-me imenso. E o facto de eles também andarem sempre contigo, eles são o teu grande suporte, porque é certo que cada vez que há um torneio, seja cá ou no estrangeiro, vocês estão sempre juntos. Sim, sim, a maior parte das vezes vamos juntos, até porque às vezes também é com o meu irmão, então vamos a família toda, mas sim, muitas vezes jogo os torneios com ele e com eles e vou junto com eles e acho bastante bom, acho divertido e com os meus pais. O facto de fazeres viagens muito longas, vocês vão falando muito daquilo que vai acontecer, vão preparando? Honestamente não muito, nós vemos os torneios que queremos fazer, vemos os que dá para irmos juntos, até na caravana ou assim. E pronto, e depois vamos na aventura. É muito raro, e ainda agora disse quando te chegaste, é muito raro ver-te fora do corte. Estás sempre com a roupa de ténis e dentro do corte. O ténis, tu disseste há pouco que não é o teu grande sonho, que tens altas coisas para fazer, e é verdade. Mas tu estás sempre, quase sempre em competição. Como é que é o teu dia, normalmente? Sim, exato, a minha rotina. Pronto, acordo, vou à escola. Custa-te muito acordar ou não? Vês da minhoca? É, sim, mais ou menos. Acordo, estou na escola, a maior parte das vezes passo o dia na escola. Estás em que ano? Décimo. Décimo ano. E depois venho para aqui para o CTP treinar ou no Monte Aventino. Sim, e os meus dias eu passo assim, depois aos fins de semana ou durante a semana, quando há torneios, jogá-los. Quando não há torneios, o que é que fazes? É raro isso acontecer? Não sei. Há muitas vezes não jogo torneios, mas não costumo faltar a muitos. Mas quando não vou a torneios, ou vou para a casa da minha avó, ou estou com os meus primos, dou uns passeios, faço tanta coisa diferente. Também jogo, treino à mesma, mas faço muitas coisas diferentes. Acho que tenho sempre alguma coisa para fazer. Olha, e como é que começou este teu gosto pelo ténis? Há quantos anos é que começaste a jogar? Quantos anos? Tu tens 15? Começaste com que idade? Comecei para aí há uns 8 anos, pai. Aqui no ténis do Porto? Não, eu comecei na escola, mas era assim, comecei com o meu pai. Ténis escolar, não é? Sim, comecei com o meu pai e pronto, e treinava lá com os meus amigos, da minha turma. Depois, quando pronto, comecei a ver que gostava disto e queria assim treinar mais e tal. E pronto, lá na escola já não tinha assim muitas pessoas... Para evoluir. Exato. Vim para aqui e comecei aqui. Com quem é que começaste? Quem é o teu professor? Comecei? Eu acho que foi com o Pedro Mourão. Pedro comecei Mourão. Aqui, nos níveis. E depois começaste a ver que gostavas e que tinha jeito e começaste a ganhar e quiseste mais ou...? Opa, eu gostava de jogar, por isso logo aí acho que pronto, já sabia que ia passar aqui muito do meu tempo, mas pronto, depois cada vez ganhei mais o gosto de jogar e de competir e depois quando comecei a entrar na competição e fiz os primeiros torneios, depois a partir daí foi sempre a fazer mais e mais.
cada vez que acabas um torneio estás sempre a pensar no outro? Ou, por exemplo, quando ganhas o torneio, ficas toda contente e ficas a comemorar essa vitória? Ou já estás a pensar, agora tenho que treinar para outro torneio? É assim, eu fico contente, claro, por ganhar, fico sempre contente quando correm bem jogos e até, pronto, ganhar o torneio. Mas claro que depois penso, agora ok, treinar mais e para ainda jogar melhor, evoluir mais. Como é que os teus pais e o teu irmão, o Vicente, reagem cada vez que tu ganhas? Sofrem muito na bancada, é verdade? Os meus pais sofrem muito. Talvez sofre mais o pai ou a mãe? A minha mãe mais, sim. Mas é assim, pelo menos eles não mostram, se calhar sofrem mais. Mas tu sabes? Sei que se eles... Já os conheces, não é? Sim, eu conheço, eles estão... Então, eles querem que eu ganhe, eles estão nervosos por mim, mas é um bom nervoso, okay. Acho eu, não é? Mas sim, eles sofrem, mas apoiam muito e eu gosto muito de tê-los a apoiar. Qual é o momento mais importante para ti? É quando tu ganhas e eles estão lá ou quando tu perdes e eles estão lá? É assim, o que eu gosto mais é quando eu ganho e claro, eles estão lá. Claro, ficam todos contentes. Mas é assim, quando eu perco e eles estão lá, acho que se torna menos dolorosa a derrota, porque eles consolam e ter os pais lá é sempre melhor, eu acho. Claro. Quando perdemos, principalmente. Qual é o momento mais complicado no final de um jogo, depois de perder, por exemplo? É, quanto tempo é que tu demoras, normalmente, a voltar a ti e dizer, bem, este já passou, agora vamos ao próximo? É assim. Demores muito aquele momento e ficas ali... Depende. Há jogos em que, pronto, perdi, mas ela jogou melhor, não havia nada a fazer. Talvez nesses jogos eu demoro menos, pronto, a voltar à real, tipo, a encarar. Mas quando eu sinto que há jogos que correram mal e que eu joguei pior e que tive mais oportunidades que não aproveitei e pronto, etc. Sim, demoro um bocado, fico assim mais... Fico caseada no meu canto, nem que seja assim um bocadinho, mas pronto. Depois passa. É aceitar, não é? Faz parte, não é? Madalena, vocês no circuito não são muitas jogadoras em Portugal. Como é que é a tua relação com as outras jogadoras? Eu lembro-me em Braga, quando tu ganhaste em 2021 o Opa Juvenil de Braga, ganhaste a Diana na final. Sim. E jogaste muito bem nesse torneio. Foi o teu melhor torneio? Ou qual foi o torneio em que tu disseste, eu joguei mesmo bem e tive... Pá, não sei. Eu joguei muito bem nesse torneio, é verdade, mas... Já fizeste outros, melhores? Sim, não sei. Acho que no torneio há vários jogos e há várias maneiras de jogar ao longo dos jogos. E há jogos que me correm bem, outros jogos que me correm mal, torneios que me correm bem, outros que correm mal, mas acho que já fiz bastantes torneios bons a partir de... Qual foi o jogo que até agora tu, se eu te perguntar, qual é o jogo que mais te marcou até hoje? Qual foi? Não sei, mas se pensar... Há algum jogo que te vem à cabeça a dizer, pô, este jogo foi mesmo, ou por ser uma vitória, por ser até uma derrota eventualmente, mas há algum momento que te tenha marcado mais no ténis e que tu recordes de vez em quando? Opa, eu acho que já fiz muitos jogos e acho que todos marcaram um pouco. Acho que não houve nenhum que eu fiquei. Pronto, que eu relembro de uma maneira positiva ou negativa, apesar de que esse, em Braga, na final contra a Diana, joguei muito bem, mas também já tive jogos que me marcaram pela negativa. Mas sim, eu acho que a quantidade de jogos que eu já fiz, todos me marcaram de uma maneira diferente. E agora começar o ano 2023 com uma vitória em Espanha, como é que é ganhar em solo espanhol e fora do teu país? É ótimo, então. Eu fui lá, nunca tinha ido lá, nunca tinha estado lá naquele clube. Com poucos campos, não é? Não, tem muitos campos, é um clube muito fixe, por acaso. Eu gostei imenso de estar lá, nunca tinha ido à cidade da raquete, sim. Não conhecia muita gente. E acho que... Como é que foi o ambiente? De ir na carrinha não, com eles? Muito fixe, foi um ambiente ótimo, não é? Estava lá muitos portugueses aqui do Porto, que eu nem me falava muito e lá comecei a falar mais. E opa, foi muito bom estar lá. Foi uma experiência que eu até estava na dúvida se ia ou não, porque
pronto, é assim uma coisa, é completamente diferente do que eu costumo fazer, mas ainda bem que fui, porque pronto, além de ter ganho, não é? Fizeste mais amizades, fiz mais amizades e conheci um clube novo e uma terra nova e foi tudo positivo, foi ótimo, foi muito fixe. Olha, falaste agora aí da amizade, a vossa relação entre atletas é uma relação boa? Vocês, dentro do corto, querem ganhar, é claro, mas cá fora, dão-se todas bem. Sim. Pelo menos eu acho que não tenho assim rancor ou algo do género com ninguém. Espero que não tenha. Não me acredito que tenha. Não, dá-se toda a gente muito bem. É bom. Quando tu olhas para jogadoras profissionais neste momento, por exemplo, as irmãs Jorge, quem é aquela que tu olhas e dizes um dia gostava de ser assim, gostava de... Tens alguém em Portugal que olhes como... Sim, é claro que eu gostava muito, por exemplo, em Portugal, as irmãs Jorge e Borges e pronto, todos os jogadores que estão a conseguir alcançar os seus objetivos, acho, não é? Gostava de conseguir também alcançar o que eles alcançaram e pronto, gostava de jogar ao nível que eles jogam e sim, gostava de jogar esses torneios e mais e sim, tenho essa ambição, gostava de ser. Há algum torneio que tu eventualmente, dos quatro principais ou outro torneio até que não seja do Grand Slam, que gostasses mesmo de jogar, que seja, qual é? Se eu jogasse um Grand Slam já ficava super contente. Sim, eu gostava, obviamente gostava de jogar um Grand Slam na minha vida, claro que pronto, não é? E qual? É o que for. Qual? Qualquer um. Só quero ir a um. Opa, Mas há algum torneio que tu digas, aquele torneio deve ser espetacular. Dos quatro, há algum que tu sintas? Opa, honestamente eu acho que devem ser todos espetaculares, não, nunca fui a nenhum, nem ver, por isso não sei, mas gostava obviamente de jogar um grande slam e acho que era uma experiência ótima, mas pronto, né? Para chegar lá é mesmo muito complicado, mas sim, estou a treinar para isso, mas sim, gostava de jogar um grande slam. Madalena, o teu futuro passa pelo ténis? Achas que a tua vida vai ser o ténis ou ainda não tens isso bem definido? Eu ainda não sei bem o que quero fazer no futuro, mesmo nada, mas sim, quero que passe pelo ténis, nem que seja só... Recreativamente, que não nem seja... Nem que seja só uma horinha ao fim de semana, mas que sim, óbvio que quero o ténis no futuro. No campo dos estudos, em termos profissionais, gostavas de ter alguma profissão, alguma coisa que te agrade neste momento e que se calhar um dia gostasses de ser? Profissionalmente, não no ténis. Alguma área de estudo que te... Não, eu honestamente não sei mesmo, mas... Opa, gosto de fazer tanta coisa e depois tens de gostar e depois volto a gostar. Só quero fazer uma coisa que goste no futuro, acho eu. É o mais importante, não é? Sim, fazer o que gostas. Sim. Muito bem. Fala-se muito aqui em Portugal e chega a uma determinada altura, o ténis é um desporto caro, um desporto complicado para conseguir chegar ao topo, porque é preciso, para além de trabalhar muito, é preciso ter muitos meios. Alguma vez te passou pela cabeça, por exemplo, não continuar cá e seguir os passos de algumas colegas e colegas que vão para os Estados Unidos? Alguma vez se falou nisso? Sim, não, nunca falei assim nisso de ir para uma universidade e estar lá, mas eu acho que era uma experiência que só traria coisas boas para a minha vida e sim, eu acho que nunca deixa de ser uma opção, não estou a ver algo negativo em ir para os Estados Unidos ou para onde for, mas sim, eu acho que não fazia mal nenhum para ir para um desses sítios e jogar, treinar lá. Olha, Madalena, vivias sem ténis? Não, eu gosto muito de jogar. Às vezes eu para mim a treinar e fico tipo, fogo, se eu não treinasse, o que é que eu faria? Quantos dias é que já ficaste sem jogar? Assim, o máximo? Bom, já fiquei... Para aí...
Não sei, para aí quando vou de férias, no verão, ou... Sim, quando vou para... Mas começas já a pensar e nos dias, quando já estás há muito tempo, já começas e falta-me qualquer coisa. É assim, eu não gosto de ficar muito tempo sem jogar, porque depois quando volto... Demora mais tempo, sim. Opa, mas se eu não estou a jogar por motivos, tipo, estou numa viagem ou estou a divertir-me, tipo, a fazer outras coisas, também não estou... Penso, claro, que ok... Mas consegues destrinçar bem as coisas, não é? Mas sim, quando estou a fazer uma coisa, não tenho que estar sempre a pensar, claro, no ténis. Mas... Muito bem, Madalena, olha, desejo-te as maiores felicidades, que consigas atingir os teus sonhos e, acima de tudo, que sejas feliz, seja no ténis, na competição ou recreativamente, porque ao fim e ao cabo é isso o mais importante. Exato, obrigada.